Olá meu amigo, minha amiga, é, é um prazer poder estar com você nessa programação. Eu queria fazer um convite para você, Nelsinho Leite. Quero fazer um convite para todos os telespectadores aí do programa do Nelsinho Leite para estar na nossa igreja atraindo as nações ao altar de Deus. Ficamos aqui local, ficamos localizado na Avenida Salgado Filho, 1314, pertinho do Bosque Maia, ao lado do Habib's e também do Banco Itaú. Eu queria que você viesse e assistisse um dos nossos cultos, porque eu tenho certeza que Deus vai falar ao teu coração. A Bíblia diz diz assim: "Não andeis ansiosos por coisa alguma", não, porque Deus tem cuidado de vós. Deus vai cuidar de você, Deus vai te dar um direcionamento, vai te dar uma saída. Quero que vocês estejam do nosso culto terça, nós temos os cultos aqui de terça-feira às 8 horas da noite, quinta-feira às 8 horas da noite, sábado um culto de jovens e aos domingos às 9 da manhã e às trinta com o nosso bispo, o bispo Saulo Moura. Fique com Deus, que Deus abençoe este programa em nome de Jesus.